Um alto preço foi pago pela sua vida. Um preço de sangue derramado em uma cruz. Um sacrifício que nenhum ser humano poderia suportar, ele suportou por você. Ele foi humilhado e maltratado em seu lugar. Ele suportou tudo isso para que hoje você tivesse a oportunidade de ser salvo por ele. Jesus Cristo entregou tudo por você. Por isso, não importa quem você é e que momento da sua vida você está vivendo agora, o amor dele te alcança onde quer que você esteja. Receba neste momento o abraço de Jesus. Ele lutou para ter você bem perto dele. Não despreze este grande amor. Ninguém tem amor maior do que esse, de dar a sua própria vida em favor dos seus amigos. Ele suportou tudo por você.